E aí galera, beleza? Aqui eu sou o Fake. E sim, esse título tá certo. Eu realmente fiz a textura do Felipe Neto. Pra você que não sabe, eu já tô aí há um bom tempo tentando fazer essa textura. E é o seguinte galera, eu vou mostrar pra vocês então aqui nesse vídeo como que ficou um pouquinho da textura, beleza? Eu mostrei em um outro vídeo meu, se você quiser ver mais coisas sobre a textura, eu vou deixar o link do vídeo aí na descrição e também no final do vídeo. Ele vai aparecer aí pra você clicar. Então assiste até o final e depois vai lá no outro vídeo que eu postei antes, beleza? E bom galera, essa textura foi inspirada em nada mais, nada menos do que Everton Zóio. Brincadeira, Felipe Neto, obviamente, né? Foi inspirado no Felipe Neto. E eu fiz essa textura aqui porque depois da polêmica do Felipe Neto Zé Criativo, muita gente surfou aí no hype dele. E eu, como não poderia ficar de fora dessa, decidi também tá fazendo alguma coisinha aí pra surfar um pouquinho no hype do Felipe Neto. Muita gente não entendeu o vídeo que eu fiz invadindo e destruindo o servidor do Felipe Neto. Ficou bravo comigo, o vídeo tá com muito dislike lá. Mas relaxa que os fãs do Felipe Neto só pregam amor e paz. Nunca dislike, hate. É sempre um amor de pessoa, sempre um amor de comentário, todo mundo muito legal. Enfim, brincadeiras à parte, decidi estar fazendo essa textura não só porque é engraçado essas paradas do Felipe Neto, mas também pra meio que ser uma homenagem pra essa galera que ficou realmente brava comigo por eu ter feito essa piada de entrar no servidor dele e destruir. Obviamente aquilo lá não foi real, obviamente aquilo lá não era o Felipe Neto, era tudo uma brincadeira. Eu inclusive nem tentei esconder, eu deixei vazar várias e várias vezes que o nome real do cara que tava se passando pro Felipe Neto era Cavaleiro. Enfim, tá lá o vídeo, se você quiser assistir também vou deixar no final. E bom, basicamente como muita gente ficou brava comigo, eu pensei, por que não fazer uma homenagem pro Felipe Neto? Então eu decidi fazer essa textura aqui, né? Eu tive uma pequena ajuda do meu amigo Ali, que me ajudou aí a modificar algumas coisinhas, tais como a mira, que é uma mini carinha do Felipe Neto, muito, muito bugada. E desde o último vídeo pra cá eu não adicionei tanta coisa, porque eu fiquei realmente bem sem tempo e eu não consegui focar tanto na textura. Essa daqui vai ser a primeira versão da textura, tá? É a NetoCraft V1. E eu pretendo sim lançar mais algumas modificações dessa textura, beleza? Pretendo trocar inclusive o som pra deixar algumas frases características do Felipe Neto, tá ligado? Tipo a intro dele e essas coisas assim. Eu penso também em deixar, por exemplo, o barulho de alguns mobs como o Lucas Neto na banheira de Nutella. Enfim, eu tenho bastante ideia aí pra modificar ainda essa textura e fazer bastante coisa. Eu só peço pra que vocês deixem o like pra apoiar essa parada, porque realmente é uma parada que dá bastante trabalho. É basicamente isso, então. Não vou me prolongar muito aqui nesse início. Eu só queria falar aí também que eu vou deixar uma gameplayzinha pra vocês verem como que fica dentro do jogo mesmo, numa sobrevivência normal, com a textura do Felipe Neto. Eu gravei junto com dois amigos meus. O canal deles vai estar aí na descrição, então dá uma passada lá, beleza? Se você quiser ver uma gameplay de Skywars com essa textura, jogando minigames de PVP, eu vou recomendar meu canal secundário, o link também tá aí na descrição. O nome do canal é Fake Soul, lá eu posto uns vídeos um pouco menos trabalhados, um pouco menos editados e tal. Enfim, é basicamente isso. Espero que vocês curtam a gameplay aí, deixa o like e heróis! Vocês dois já estão com a textura? Aí, foi. Tô. Deu certo? Olha os corações, velho. Funcionou. Funcionou. Tudo funcionando, tudo funcionando. Tá tudo lindo. Perto do galera, fala galera. Ai, ai. Fala galera, fala galera. Fala, me galera. Bate, não me bate. Fala, galera. Fala, galera. Fala, galera. Fala, galera. Fala, bicho. Peraí, deixa eu comer um pãozinho, Neto. A galinha. Essa daqui não é uma galinha, Neto. Droga. Ah, não. A galinha não é a galinha, Neto. A galinha vai ficar pra atualizações futuras. Galera, achei um minério. Achei um minério. Deixa eu ver. Ali o minério. Que isso? Ah, não. Carvão. Isso é carvão? É um carvão, Neto. Peraí. Deixa eu tirar um bagulho aqui. Pronto, tirei. Agora tá escuro igual Minecraft normal. Ah, e alguém me dá um carvão, Neto. Me dá um carvãozinho, Neto. Só pra poder admirar um pouquinho. Obrigado. Ah, o carvão, Neto. Oh, que homem. Mano, olha isso daqui, velho. Na moral. Mano, ele tá me olhando. Ele tá me olhando. Ele tá de olho pra ver o que que nós vai fazer na fornalha. Mano, já percebeu que você anda pra qualquer lado, ele tá te olhando? Me sentindo observado, mano. Putz, os caras fizeram duas fornalhas. Ah, não, velho. Ué, aí vocês pegaram pesado. Ô, essa caverna aqui não tem nada, galera. Vamos sair daqui, na moral? O zumbi. O zumbi Neto e o Creeper Neto. Ai! A cara dele ficando inchada. Mata o bicho. Mata o Neto. Vai, Neto! Aí ele vai explorar. Não! Matei. O esqueleto Neto! Esqueleto Neto. Esqueleto Neto. Mata o esqueleto Neto. Ai, achei outro minério. Ai, meu Filipinho. É ouro. Filipinho. Filipinho! Tem que fazer uma picareta de ferro Neto pra pegar o ouro. Tô fazendo. Para, bicho! Tem que ter picareta. Ah, não. Achei outro Creeper Neto! A picareta de ferro Neto. Ai, meu Deus! O Fetinho! Ó o Fetinho ali, maluco! Ah, Fetinho maluco! Fetinho maluco! Gente, o Fetinho maluco! Ai, ele tá atrás de mim! Gente! Velho? Ele tá aqui comigo! Não! Ele se jogou!
Vem aqui, amigo, eu te ajudo a subir. Vem aqui, Fetinho. Calma, Fetinho. Calma, Fetinho. Fetinho! O que que tá acontecendo? O pai dele veio! Meu Deus, ele evoluiu! Ai, corre! Vai, não, vai lá conversar com o Felipinho. Ah, não, eu vou morrer, Ah, o cara me mata, velho. Corre, Ali! O Felipe! O Felipe! Ah, Felipe Neto tá me seguindo! Nossa, um spawn de Felipe Neto, doido! Olha eles olhando pra mim aqui! Deixa eu ver. Spawn de Felipe Neto, spawn de Felipe Neto, onde? Os meus fãs, onde? Velho! Ah, Felipe! Eu vou pra vocês! Eu amo vocês, Felipe! Ai, corre, bicho! Ai, meu Deus do céu! Tem muitos! Ai, meu Deus! Neto. Meu Deus! Meu Deus! Felipe Neto tá me matando! Ali! Ai! Nossa, tem o Felipinho! Me ajuda! Calma, vou te salvar! Ai! Meu Deus, mano. Vou montar um circuito de Red Neto. Ah, não. Ó o circuito. Pega aqui, Vinícius 13. Pega aqui, ó. É sempre uma surpresa, velho, que eu vou andando e aparece um Felipe Neto na minha frente do nada. Acho tão legal isso. Achei! Achei Felipe Neto! Achou, cadê? Ah, Felipe Neto! Me bate! Felipe! Felipe! Eu fazer agora uma espada Neto. Tan, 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 tan. Neto! E aí, cadê? Cadê? Cadê o Nedereto? Um Nedereto, ficou meado. O que que tem, será de bom? Ah, relaxa, tô procurando um outro amiguinho. Mano. Ah, eu lembrei o que eu fiz aqui. Eu lembrei. Mano, é só a melhor adição que eu já fiz na minha vida. Seguinte, galera, vou ter que utilizar minhas habilidades Neto aqui. Eu não sei se eu tô pronto. Vai. Um, dois, vai. Três e blau. Vai. Ah, não mata ele. Vamos ver a beldade dele. Ah, a boquinha dele. Na boca. Não. Fogo, Blaze. Eu explodi ele sem querer, velho. Vai. Ai. Seja livre. Não. Só não ataca nós. A boquinha. Fogo. A boquinha, a boquinha. Eu quebro muito com essa boquinha que eu fiz, velho. Vambora, vambora, vambora. Vambora, vamos ver quem vai construir o melhor Neto. Tipo, vamos cagar pro tema. Vamos cagar pro tema que os caras escolher. A gente vai fazer o que a gente quiser com Netos. Tema pintura. Escolhe o tema pintura. Foi, foi. Eu vou pintar um Felipe Neto. Nossa, sabe o que é o melhor? A gente consegue ver as nossas próprias pinturas. A textura, é. Eu vou fazer aqui um detalhe. Olha esse detalhe. No, no. Meu Deus, mano, isso daqui é arte. Isso é arte. Isso. Nossa. Oh, eu coloquei um bagulho aqui que não faz muito sentido, mas eu acho que vocês vão gostar. O tema é pintura, e isso me deixou bem feliz, porque... segundos. Ai, ah, não. Mano. O meu, tipo, não tem mais o que somar de beleza aqui. Eu acho que eu juntei tudo o meu potencial e a minha devoção ao Felipe Neto em uma só... construção. Bom, eu acho que... Não, maravilhoso, maravilhoso. Eu acho que eu nem preciso adicionar mais nada, velho. Eu acho que já tá perfeito do jeitinho que ele é. Ah, não tem Felipe. Sem Felipe, sem like. Aí, bicho, a minha! Legendário! Meu Deus! Gostaram? Legendário, velho, legendário. Obrigado. Não tem não Felipe Neto. Não botou um Felipe Neto, velho. De novo. Pintura 3D. Quem é que faz pintura 3D, mano? Olha o do Melito. Cadê? Olha eu. É a sobrancelha do Felipe Neto. O Felipe Neto botou a sobrancelha, O cara fez a sobrancelha do Felipe Neto. Aí o meu Deus. Meu Deus. Não. Legendário, Felipe Neto croma, velho. Legendário. Não tem Felipe Neto. A gente é os discípulos do Felipe Neto. Aí eu ganhei! No way! Que o Ali ganhou! O Ali ganhou com o Felipe Neto Chroma! Acho que esse foi o resultado mais feliz de toda a minha vida, eu juro. Ali, que bom que você ganhou!